Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, público presente, senhores telespectadores, senhores internautas e, em especial, aqueles que nos assistem ao vivo pela página da Câmara no Facebook, bom dia. Na presente data de 22 de maio, às 9 horas e 25 minutos, para darmos início à 16ª sessão ordinária do ano de 2019, solicito ao primeiro secretário que faça a verificação de presença. Bom dia a todos. Estão presentes os vereadores Sônia Patas da Amizade, Abner de Madureira, Paulinho do Esporte, Lucimar Ponciano, Juarez Araújo, Dr. Rodrigo Salomão, Aderbal Sodré, Fernando da Ótica Original, Doutora Márcia Santos, Paulinho dos Condutores, Valmir do Parque Meia Lua, Arildo Batista e Luiz Flávio. Estão todos presentes, senhor presidente. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro. Por gentileza, após a execução do hino, peço ao vereador Juarez Araújo que proceda à leitura de um trecho da Bíblia. Pátria amada.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia a todos. Eu vou ler o Evangelho do dia de João, do capítulo 15, versos 1 a 8, ao oitavo. Eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dê fruto, ele corta. E todo ramo que dá fruto, ele o limpa, para que dê mais fruto ainda. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como um ramo não pode dar frutos por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós não podereis dar frutos se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim e eu nele, esse produz muito fruto, porque sem mim nada podes fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos são recolhidos, lançados no fogo e queimados. Se permanecerdes em mim e minhas palavras, permanecerei em vós. Pedi o que quiserdes e vós será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito frutos e vos torneis meus discípulos. Nesse instante, passaremos à fase da sessão ordinária, em que serão lidos e votados, conforme disciplinado, os expedientes dos vereadores. Antes, porém, informo que para a presente sessão foram protocolados 92 trabalhos, sendo 66 indicações, 7 moções, 14 requerimentos e 5 pedidos de informações. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da síntese das moções protocoladas para esta sessão. Moção número 153, moção congratulatória ao presbítero Wilson Carlos Rezende, dirigente da congregação do Santo Antônio da Boa Vista, filiada à Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira em Jacareí, pelo transcurso de seu aniversário, comemorado em 17 de maio. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 154. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de nossos parabéns aos organizadores da 23ª Festa da Padroeira, realizada de 17 a 26 de maio do corrente, na Igreja Maria Auxiliadora dos Cristãos, situada no Parque Meia Lua. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 22 de maio de 2019. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 155. Requeremos, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos da sessão o registro de moção comemorativa ao Dia do Pedagogo, celebrado em 20 de maio. Nesta oportunidade, então, consignamos nossos mais sinceros cumprimentos pelo transcurso da data dedicada à importante profissão. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 22 de maio de 2019.
Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 156. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado no ato dos trabalhos dessa sessão o registro de nossas congratulações à senhora Rosilene Aparecida Leme pelas comemorações do Dia do Gari, ocorrido em 16 de maio, com recomendações de extensão a todos os demais agentes ambientais. A indicação representativa da homenagem se faz desde adiante da existência em nosso município de 55 servidores que atuam na função de gari, sendo ela a pioneira desde 2012 e única mulher do grupo, merecendo assim essa distinção desta casa. Feito esse registro respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências de estilo para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 22 de maio de 2019. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 157. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado em atas dos trabalhos da sessão o registro de congratulação à senhora Eliane Nicolucci, coronel da Reserva da Polícia Militar do Estado de São Paulo, pela sua posse no comando da Secretaria Municipal de Segurança e Defesa do Cidadão de Jacareí, no dia 21 do corrente mês, assinalando um dado inédito em nosso município, por ser a primeira mulher a assumir essa função em Jacareí. Que o dinamismo e o profissionalismo demonstrados pela senhora Nicolucci em toda a sua carreira, seja a expressão máxima de sua permanência em nossa cidade. Feito esse registro, respeitosamente requeremos que sejam adotadas providências de exílio para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 22 de maio de 2019. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 158. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado em atas dos trabalhos dessa sessão o registro de congratulações aos organizadores, membros dos projetos, às entidades assistenciais jacarienses, Ação Humanitária, Amor e Caridade, Lar Fraterno das Acácias, Lar Frederico Ozenan, Lar Casa São Francisco da cidade de Taubaté, ao Lar Irmã Terezinha e Lar São Vicente de Paulo, ambos da cidade de Pindamonhangaba, aos patrocinadores através de seus representantes legais, Prefeitura Municipal de Jacareí, Museu de Antropologia de Jacareí, Fundação Cultural José Maria de Abreu, TV Câmara Jacareí, Pátis da Rigor, Artesanato Fuga das Galinhas, Recrearte Eventos, Escola Coronel Carlos Porto, Instituto Ebeleze, Hispânia Tacaliça e aos cantores senhora Carmen Ataíde Blacker, Dormã Terezinha de Pindamonhangaba, senhora Fátima Aparecida de Carvalho, o senhor Olímpio Jacunas do Lar Frederico Ozerante de Jacareí, Jadir Silva do Lar São Vicente de Paulo de Pindamonhangaba,
Senhor José Dorival dos Santos e Vanderlei Montana, do Lar Casa São Francisco, Taubaté. Senhora Maria Aparecida de Oliveira, o senhor Adir Barbosa, do Lar Fraterno da Acácia, de Jacareí. E senhoras Terezinha de Jesus Silva e Dulcineia Rodrigues Pimentel, da Associação Humanitária Amor e Caridade de Jacareí, pela participação no primeiro concurso musical, Dando Voz aos Avós, realizado no dia 18 de maio na Sala Mário Lago, localizada em nossa cidade. Este evento evidenciou de modo excepcional a unidade de propósito que existe entre as instituições de nossa cidade que acolhem, amam e cuidam dos idosos. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presença dessa casa. Sejam adotadas providências de estilo para a divulgação da presente manifestação, Sala das Sessões, 22 de maio de 2019. Autoria vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 159. Moção congratulatória a todos os apicultores do nosso país, em especial aos da nossa cidade, por ocasião da data que lhes é dedicada, o Dia do Apicultor, celebrado em 22 de maio. Autoria vereadora Sônia Patas da Amizade. Senhor presidente, não temos mais moções. Solicito à segunda secretária que faça a leitura da síntese dos requerimentos protocolados para essa sessão. Requerimento número 164. A EDP, solicitando poda de árvores cujos galhos se entrelaçam à fiação da rede de energia na Avenida Guarda Civil de São Paulo, no Jardim América, neste município. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento número 165. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas no bairro Bandeira Branca 1, especialmente na Avenida João Batista de Santana. Autoria, vereador Abner de Madureira. Requerimento número 166. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas no Jardim Maria Amélia. Autoria, vereador Abner de Madureira. Requerimento número 167. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas na região do bairro Chácaras Reunidas e Garapés. Autoria, vereador Fernando da Ótica Original. Requerimento número 168. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas nas regiões dos bairros Bandeira Branca 1 e 2. Autoria, vereador Fernando da Ótica Original. Requerimento número 169. A CCR Nova Dutra, solicitando a colocação de placa indicativa de acesso a Jacareí em ilha direcional existente próxima à saída 162 da rodovia Presidente Dutra, neste município. Autoria, vereador Arildo Batista. Requerimento número 170. A EDP, solicitando a substituição de dois postes de madeira existentes na estrada Galdino Teodoro de Resende, estando um deles localizado defronte do número 538 e o outro defronte do número 541, no Jardim Panorama, neste município. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento número 171. A EDP, solicitando poda de árvores e dos bambuzais existentes na altura do número 22 da estrada Galdino Teodoro de Resende, no Jardim Panorama, neste município. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento 172.
Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP, solicitando a colocação de braços e luminárias nos postes existentes ao longo da Avenida Dr. Romeu Carlos Petrilli, no Parque Meia Lua, neste município. Este pedido é apresentado em reiteração a outros requerimentos anteriormente encaminhados a essa concessionária, tendo em vista que a localidade ainda carece de referida melhoria. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da EDP e, antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor, eu gostaria de pedir o voto favorável aos vereadores, porque não dá para colocar os postes só na avenida lá Carlos Romeu Petrilli e deixar escuro daquele jeito lá. E tem muita gente à noite passando pela pista, pela Dutra, e não pode fazer isso aí. Porque então não adianta, tem a estrada de terra, vai ser asfaltada, mas se tiver crada, espaço por ali. E pode correr o risco de dar um acidente e levar a óbito essa pessoa que vai passar por lá. Então, peço voto favorável aos vereadores para ver se coloca os braços e a luminária para ficar mais clara a entrada do Parque Meia Lua. Requerimento 172 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 173. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP, solicitando poda de árvores cujos galhos se entrelaçam à fiação da rede de energia no canteiro central da Avenida dos Migrantes, próximos aos números 841, 873 e 887, no Parque Meia Lua deste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária e, antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor, essa poda da árvore não é da prefeitura, é da EDP Bandeirante, da EDP Bandeirante. Ela tem que chegar lá e tirar esses gado da árvore, porque está muito escuro, a fiação está passando dentro lá dos galhos de árvore, e aí não tira. E aí, o que eu estou pensando aqui nesse momento? Pegar os requerimentos e chegar lá e ficar pôr nas árvores para ver o que eu pedi. Vai chegar até em cima dos galhos da árvore. Aí depois, o vereador está cobrindo a árvore de papel. Não é papel, é o que eu faço aqui na Câmara e eu não sou atendido com esse requerimento. Então, peço o voto favorável aos vereadores. Quem sabe que todos os vereadores pedindo uma árvore, quem sabe que ela é feita. Obrigado, vereador. Votar favorável. Requerimento 173 em votação. Os vereadores contrários se manifestam levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 174. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando providências com vistas ao aumento aos sábados do número de horários da linha circular 3, via Lagoa Azul. Recebemos várias reclamações de moradores do bairro Lagoa Azul, os quais nos relataram que a linha Parque Meia Lua, via Lagoa Azul, aos sábados, possui somente 3 horários e, desta forma, precisam andar cerca de 20 minutos até o Parque Meia Lua para pegar o ônibus, o que lhes causa sérios transtornos. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor. No sábado, estava no centro da cidade, a mulher do Parque Meia Lua me parou a munícipe e disse: vereador, não aguenta mais. Vim a pé da Lagoa Azul até o Parque Meia Lua, vim para a cidade. Por quê? Se tem os ônibus circular 3, por que não chega mais até a Lagoa Azul? Lá existe Lagoa Azul 1, Lagoa Azul 2, e lá tem mais de umas 4, 5 mil pessoas. Será que a JTU
Por que que ela não chega, esses ônibus estão lá? Não dá 2 quilômetros. E aí, eu aguento a cobrança, porque vereador que está 24 horas no ar, é isso que tem que aguentar mesmo. Munícipe, você está certo a reclamar. Por você, trouxe esse requerimento e peço voto favorável aos vereadores. Requerimento 174 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo. Requerimentos números 175 e 176. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao Hospital São Francisco de Assis e à Santa Casa de Misericórdia de Jacareí, solicitando informações sobre os procedimentos de encaminhamento ao sistema de regulação CROSS de casos que necessitem de transferência para internações, principalmente os encaminhamentos com pedidos de UTI, adultos e crianças e outras ocorrências, bem como informe de como se promove a ação preventiva do corpo clínico da entidade diante da constatação, ainda em acompanhamento pré-natal, da necessidade do feto ser submetido à cirurgia de alta complexidade logo após o parto. Feito o registro e certo de atendimento, vereadora Lucimar Ponciano, senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, eu acho que a gente tem que, enquanto casa legislativa, juntar todas as nossas forças junto aos deputados do Estado de São Paulo, porque está muito difícil para a gente sofrer junto com as famílias. Eu vou dar o exemplo do Arthur, que nasceu 7 de maio, precisando fazer reposição no coração. Depois de 10 dias, conseguiu uma vaga na Unicor e ele estava sem condições nenhuma de até de helicóptero e fazer essa cirurgia lá em São Paulo e usar a UTI. E não é só um caso, é todo dia. Então, eu acho que cabe aqui uma frente de nós, vereadores, junto à nossa bancada no Estado, reivindicar isso, porque nasceu, emergência isso. Então, a gente sofre junto com as famílias por conta não ter UTI. Aqui na nossa cidade temos 10 leitos de UTI. O Hospital São Francisco é meio SUS e particular, mas, assim, tem que ser uma ação imediata e urgente. Não dá para esperar. Depois de 10 dias, uma pessoa precisando de ir para a UTI, não conseguir vaga, uma criança acabou de nascer, e os idosos, e outras cirurgias também. Então, acho que cabe aqui uma frente de todos nós, depois desse relatório que chegar aqui na casa, a gente vê qual ação nós vamos fazer, uma comissão, alguma coisa, porque é pelo cidadão jacareense que nós temos que fazer isso. Requerimento. Senhor presidente. Pois não. Senhor presidente, lembrando, só para registrar aqui, que não é só falta de UTI, falta de leito também. Está faltando leito na cidade. Então, isso precisa ser resolvido, precisa ser enfrentado pela atual administração e a Secretaria de Saúde, porque da forma que está, não pode ficar. O povo não aguenta mais, gente, sofrer. Ontem mesmo, um senhor, Samuel, lá no UPA 24 horas, precisando de uma transferência para a Santa Casa e não tem vaga. Aí nós, como vereador, tem que ligar na superintendência da Santa Casa, ficar forçando a barra. Poxa, gente, coisa louca é essa? Tem que resolver essa situação. Quero encaminhar meu voto favorável. Também quero contribuir, presidente. E dizer para a vereadora Lucimar, que às vezes tive a oportunidade de chefiar a maternidade do Hospital São Francisco por anos, e isso realmente é um problema que a gente tem. Porque um neném com alguma malformação cardíaca, ele já é diagnosticado, muitas das vezes, no pré-natal. E ele seria muito bom que ele já nascesse num serviço de referência para parte de cirurgia cardíaca, para evitar esse transporte, mas infelizmente a gente não tem esse fluxo e a gente acaba aí recebendo crianças até do litoral norte, toda a região, que vem nascer aqui porque nós temos a cobertura de UTI e depois o município, não que tem, acaba pagando essa conta, que deveria ser do Estado, acaba ficando com esse pepino, entre aspas, na mão para conseguir transferir essa criança aí para um serviço de referência. Eu acho que, como presidente da Comissão de Saúde, eu acho que a gente pode sim convocar uma frente para discutir esses casos aqui que acontecem na nossa cidade.
Bom, deixa eu ratificar, porque entrou na minha seara também, que é a cardiologia, né? Não tem mesmo, como bem o Rodrigo falou, cardiologista pediátrico, e é bem essa questão. O mais próximo cardiologista pediátrico que a gente tem é em Taubaté, e ele faz ambulatório. Faz ambulatorial. Suporte para cirurgia cardíaca, o mais próximo realmente é São Paulo. E é bem isso. Isso não acontece só com o nosso município, é a região em toda, como um todo. E a melhor estratégia realmente é essa. Diagnosticado no eco fetal, né, na gestante, já a cardiopatia, já deslocar a mãe para o local de referência, para que ela tenha lá, para que tenha um suporte e qualidade de vida, intervenção mais breve nessa criança. Porque quanto mais breve ela ter a sua intervenção cirúrgica, melhor a qualidade dela, diminui a morbidade desses casos. Então, esse ajuste com o Estado é que nós precisamos fazer, como um todo. Requerimento 175 e requerimento 176 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 177. Considerando informações apresentadas pelo DR, Departamento de Estradas de Rodagem, Estado de São Paulo, nas placas de identificação de obra da rodovia Nilo Máximo, divulgando manutenção de aproximadamente 202 quilômetros de estradas, além de dados relativos a prazo e custo, e considerando as condições em que se encontra a referida rodovia, que necessita urgentemente de obras de conservação, com reparos principalmente dos trechos urbanos do município de Jacareí, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao DER solicitando informações acerca de obra de conservação rodoviária de rotina na rodovia Nilo Máximo, SP-077, conforme divulgado em placa afixada à margem da estrada. Desta forma, com a representação deste requerimento, pretendemos obter esclarecimentos com relação aos questionamentos adiante apontados. Primeiro, tendo em vista a extensão da obra de manutenção apontada, qual será a região de Jacareí a ser contemplada com a execução deste projeto? Especificar os quilômetros de início e fim do trecho em questão. Segundo, considerando que havia prazo previsto para a execução da obra, início em 2 de novembro de 2018, com 6 meses para conclusão, houve prorrogação deste prazo? Qual o novo prazo estabelecido? Terceiro, caso o prazo seja estendido, haverá necessidade de aditamento de contrato? Quarto, solicitamos a especificação das melhorias abrangidas pelo projeto, indicando o valor estimado para a execução de cada uma delas. Quinto, qual a expectativa do DER com relação à data de conclusão da obra? Ao fim, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do engenheiro Antônio Moreira Júnior, diretor regional do DER de Taubaté, e transmitimos nossas respeitosas saudações. Vereador Juarez Araújo, senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, eu fiz esse requerimento, e aí eu posso mostrar até uma foto aqui. Essa placa se encontra ali na SP-77, na rodovia Nilo Máximo, e está dizendo ali de um investimento de R$711 mil. Eu não vi nada de benefício na rodovia agora, por exemplo, por esses dias. E o prazo está vencendo justamente esse mês. Puxa vida, se tem um investimento de R$711 mil e diz que vai ser mexido numa extensão de 202 mil quilômetros, ou seja, 202 quilômetros, aonde são esses quilômetros? Por isso eu pedi informação para o DR para esclarecer isso para a gente. Porque a Nilo Máximo, por exemplo, e várias outras regiões da nossa cidade, precisa de manutenção. E se tem esse investimento, a gente quer saber aonde. Por isso eu peço o voto favorável aos nobres pares. Requerimento 177 em votação. Os vereadores contrários se manifestam levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Senhor presidente, não há mais requerimentos. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito à segunda secretária que faça a leitura da síntese dos pedidos de informações protocolados para esta sessão. Pedido de informação número 110. Requer informações
acerca da responsabilidade pela construção de muro de arrimo em frente ao número 578 da rua Antônio de Oliveira Filho, no bairro Cidade Nova Jacareí. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Pedido de informação número 111. Considerando que este vereador, na data do dia 20/2/2019, esteve na área de terreno baldio, localizado na rua Projetada, no bairro Santa Cruz dos Lázaros, e enviou ofício à prefeitura relatando a falta de limpeza do mesmo, de propriedade da JTU, Jacareí Transporte Urbano, isso segundo informações de moradores. Considerando que os moradores têm sofrido com a falta de limpeza da referida área, que se encontra cheia de mato, lixo e entulhos, com grande quantidade de pernilongos, ratos, cobras, escorpiões, caramujos e outros bichos peçonhentos que estão entrando nas residências, podendo transmitir vários tipos de doenças, como dengue, leptospirose, sem contar a grande quantidade de caramujos saindo deste terreno. Considerando que no dia 17/5/2019, recebemos a visita de um morador da referida rua, relatando que tem vizinho ao referido local, que se encontra internado na UTI do Hospital Policlin, com suspeita de leptospirose, e a preocupação destes moradores é a interna proliferação de ratos no local, cujo caso deixou os moradores muito preocupados, pois até o presente data o local se encontra tomado por matos e entulhos. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações acerca da situação enfrentada pelos moradores vizinhos de terreno baldio existente na rua Projetada, no bairro Santa Cruz dos Lázaros. Primeiro, a Secretaria de Segurança e Defesa do Cidadão tem conhecimento do problema? Segundo, o terreno baldio existente na rua Projetada, no bairro Santa Cruz dos Lázaros, é de propriedade da empresa Jacareí Transporte Urbano? Em caso positivo, o proprietário do imóvel foi notificado? Quantas vezes o proprietário foi notificado para a realização da limpeza e capina do local? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor. No dia 20/2/2019, estive no local, fiz esse documento, mandei para o secretário de Meio Ambiente. Aqui está a foto aqui, ó, de cobra e rato que existe lá. Olha o matagal que está. Isso aqui fica na área da... Fica na área, sabe de quê? Da empresa JTU. Onde que o povo paga passagem, paga imposto, paga tudo e tem que aguentar isso aí. E por isso que eu estou fazendo isso aqui, porque o munícipe veio aqui, o rapaz está internado em São José dos Campos com suspeito de dengue. E até agora não foi feito nada. Será que vai esperar quantas vezes em pedir isso aqui? A empresa ela tem que chegar lá, roçar aquele mato, limpar. E não limpou até agora. Peço voto favorável aos vereadores. Pedido de informações número 111. Em votação, os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação número 112. Considerando que a Constituição Federal de 1988 inaugurou um novo momento do direito à saúde em nosso país, incluindo-a no rol de direitos sociais, estabelecendo princípios e diretrizes de ordem social, e considerando que, por ser a saúde direito social do cidadão brasileiro e, assim, responsabilidade do Estado em todas as suas esferas de atuação, devendo cuidar, principalmente o município, em seu círculo de atuação, do bem-estar de sua população, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações acerca da oferta de serviços de saúde. Primeiro, informações sobre encaminhamento ao sistema de regulação CROSS de casos que necessitem de transferências para internações, principalmente aqueles com pedidos de UTI para adultos e crianças. Segundo,
informações sobre a existência de protocolo para as providências preventivas diante da constatação em exames preliminares da necessidade do feto ser submetido à cirurgia de alta complexidade após o parto. 3. Informações sobre demais providências acessórias que são adotadas pela Secretaria de Saúde do município em caso de regulação de urgência, independentemente da inscrição junto ao CROSS. Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereadora Lucimar Ponciano, senhor presidente, foi solicitado votação. Esse pedido de informação é só para completar a pesquisa da rede pública referente a esses casos de extrema urgência de cirurgia que não tem que ser feito na Santa Casa, que não pode ser feito no Hospital São Francisco, e que nós dependemos dos hospitais regionais de referência. Então, reforçando os requerimentos do Hospital São Francisco, da Santa Casa e agora da rede pública, para a gente poder fazer uma solicitação para a Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo e para os nossos deputados, porque, gente, está difícil. Né? Esses casos requerem emergência e uma atitude de todos nós. Pedido de informações número 112 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. O pedido de informação número 113 foi solicitado a retirada, né, pelo próprio vereador. Pedido de informação número 114. Considerando que a área de lazer do conjunto residencial Araucárias necessita urgentemente de capina e limpeza, considerando que estivemos no local no dia 30 de abril do corrente, a pedido dos moradores, e podemos constatar o estado de abandono que se encontra a única área de lazer do referido residencial, com um campo de futebol cheio de matos, lixos e com grande quantidade de pernilongos, escorpiões, cobras, caramujos, carrapatos e outros animais peçonhentos que estão entrando nas residências próximas e podem trazer sérios riscos à segurança e saúde das pessoas e, considerando que a situação está impossibilitando a utilização do referido espaço de lazer, principalmente por crianças que, devido ao matagal, estão brincando na rua, sofrendo sérios riscos de atropelamento, como quase ocorreu no último final de semana, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, a Secretaria Municipal de Esportes e Recreação tem conhecimento deste problema? Segundo, em caso positivo, qual a data prevista para a realização de capina, limpeza e manutenção do referido espaço? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor, eu fiz um ofício no dia 30 de abril e aí não foram até hoje lá. Fica no conjunto residencial de Araucária, ao lado do Santo Antônio da Boa Vista. Eu vou falar, ver se vocês acham o caminho lá. Quero mostrar aqui o documento. E quero mostrar essa foto aqui, ó. Como é que as crianças podem jogar num campo desse aqui? E aí é o seguinte, eu fico pensando, no centro da cidade tem Ducamais, tem tudo para as crianças. E por que os bairros têm que ficar abandonados? Por quê? Porque eu também moro em bairro, no Parque Minha Lua. Mas não pode ficar tão abandonado assim, as crianças estão jogando na rua. Porque criança não tem juízo, vai bater uma bola na rua, quebra a telha, o carro pode bater, pode dar vários problemas nessa situação aí. Peço, olha, por favor, vai lá roçar as campinhas, criança merece. Senhor presidente, brincar naquele campinho. Senhor presidente, eu tenho falado aqui e vou repetir, você que está nos acompanhando aqui pela sessão de câmara, perceba o seguinte: o contrato da ambiental vai até 2040 e eles não estão dando conta de fazer a capina. Eu não estou entendendo, quer dizer, eles não, a prefeitura que não cobra ambiental. Então perceba o seguinte, hoje, qual o esporte que é mais evidenciado no Brasil? O que a criança gosta de correr atrás? De uma bola. Agora Jacareí não tem campo, os campinhos que tem, está com mato de 1,5 metro de altura. Então eu não entendo, gente, está faltando gestão, está faltando pulso, está faltando vontade política,
Está faltando respeitar as famílias de Jacareí. Quero encaminhar meu voto favorável. Senhor presidente, quero colaborar também. Eu tenho acompanhado várias áreas aí de esporte, nós temos feito vários pedidos, temos sido, sim, atendidos. E eu gostaria muito, vou votar favorável a esse pedido aí, mas eu acompanhei lá e eu acho que esse terreno não é da prefeitura, por isso eu vou votar favorável, porque eu já estive lá, também estou acompanhando, mas vou votar favorável, homem, para a gente poder acompanhar e ver. Se realmente for, nós vamos fazer uma força-tarefa, fazer essa limpeza o mais rápido possível, porque nós não podemos deixar nossas crianças na rua, não. E quanto mais espaço a gente tirar eles da rua, é melhor, tá bom? Então, a gente vai estar acompanhando, se o retorno for favorável, a gente vai em cima para que possa, sim, claro, fazer a manutenção. Eu sou o primeiro, eu que acompanho a área de esporte, sei o quanto é importante uma pequena área dessa. A gente fala até, ah, é só um campinho. Não, não, não é só um campinho, não. Se o campinho é, ele tira muita criança da rua. Então, é muito importante. Bom, meu, vou votar favorável a esse pedido. Pedido de informações número 114, em votação. Os vereadores contrários se manifestam levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Senhor presidente, não há mais pedidos de informações. Os pedidos de informações foram apreciados na forma regimental. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. Votos de pesar. Dagmar Nascimento da Silva, formulado pelo vereador Arildo Batista. Nancy Mando da Silva, formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Edivaldo Santos, formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Não temos mais voto de pesar, senhor presidente. Em memória dos entes queridos, solicito a todos que façamos alguns instantes de silêncio.